E fala galera do canal, se você ainda não é inscrito, já se inscreve aí, beleza? Galera, estou aqui com mais um vídeo de Roblox no canal. Gente, estou aqui com um jogo absolutamente muito novo, eu falo muito novo no canal, beleza? Muito novo no canal, é o Meme CA, é um jogo de memes. Um jogo muito bom que tem gato, tá vendo, ó? Cachorro, flopa, tiros, e tem muita coisa incríveis. Hoje eu vou estar iniciando esse jogo. Esse jogo eu vou te dar dando algumas dicas e vou estar trazendo todos os códigos. É absolutamente muito bom, gente. Um jogo incrível que eu estou começando agora. Vou estar trazendo do primeiro vídeo a vários vídeos. O level máximo é 2400. E ele, vocês, para vocês entrar no grupo, vocês ganham 10 a mais, 10% a mais de dinheiro. Então é bom você entrar no grupo do Meme CA, beleza? Então, como vocês estão vendo aqui, dinheiro e gemas. Aqui tem o Yuta, né? Então, gente, é o seguinte: vamos fazer o seguinte, já vamos deixar o like, compartilhar, se inscrever no canal, ativar o sininho, né? Já peguei uma fruta aqui, a Flame Power. Vou comer, né? Porque é a primeira fruta que eu tenho aqui no, ó, poder de chama. Então eu já tenho essa, ó. Esse jogo é absolutamente o Brox Fruits, vamos se dizer. O jogo tá crescendo muito. Quando acontecer a atualização, eu já trago o código para vocês. Tem 100 milhões de visits, tem muitos códigos aí para vocês. Vou estar trazendo código de gemas, códigos incríveis, códigos sensacionais. Olha, gente, ó. Tem aqui também as tabelas de classificações, né? Desculpa aí. E tem a Dou de Gacha, onde você pode estar comprando, tá vendo? Ó, você precisa de comprar na 25 gemas, é tipo Blox Fruits. E também aí, ó, e aqui eu acho que você comprou dinheiro. É isso aí, vamos lá. Tipo Blox Fruits, King Lex, King Prince, né? Tipo isso, gente. E aí eu tô basicamente trazendo todos os códigos ativos para vocês. Quer mais vídeos de jogo? Coloca hashtag eu quero. Beleza? Hashtag eu quero para me estar trazendo mais vídeos incríveis desse jogo sensacional. Aí vocês me perguntam: ah, Marcos, mas onde é que coloca os códigos? Muito simples, clique em settings, tá vendo aqui settings, e desce até o final. Chegou em settings, você vai colocar Redmi Codes. Aqui eu vou crescer a tela para vocês para ficar mais top para vocês. Crescer mais um pouquinho para vocês e a tela vai ficar muito melhor para vocês, beleza? Então, como vocês viram, eu peguei a fruta. Vamos, essa aqui, ó. Me deram uma fruta aqui, deixa eu ver qual é a fruta que me deram. Deixa eu ver aqui. É a Moiai Poi. Vamos, na loja para vocês entenderem. Olha lá, Street More Power Inventário. PVP alguém? Muita gente compra as frutas e dão, né? Então é o seguinte, gente, ó, já vou clicar em settings, já vou colocar os códigos, vou dizer para que serve, para quem não sabe. Então entra no servidor privado que vocês vão ganhar mais 10% aí de dinheiro, e sempre eu vou estar atualizando para vocês, tipo atualizando, trazendo novos códigos, trazendo coisas incríveis para vocês, beleza? Então vamos lá, gente, já vamos para os códigos. Então, gente, o primeiro código, como eu falei, é um novo código aí, 100M visits. 100M visits você vai ganhar. Olha só, gente, ó, eu vou mostrar para vocês 100M visits. Vamos lá ver o que é que vai ganhar. Ó, insuficiente level. Level requerido 25. Então eu preciso de levels para estar usando todos os códigos aí, beleza? Então todos os códigos, tá vendo a Flamingo? Então deixa eu ver aqui, ó. E uma dica importante: enquanto vocês estão colocando esses códigos aí, 100M visits, vocês vão ganhar 1.000 gemas. 1.000 gemas e 1 milhão de cash de dinheiro. Então vocês vão ganhar aí rapidamente. Gente, uma dica importante para vocês que quer upar, para vocês que quer conseguir levels rápido, é a Dolce. A Dolce é o melhor personagem, ó. Então todos os códigos que eu vou ter que usar, eles têm que precisar de levels. Então eu tenho que estar pegando as missões e conseguindo levels. Vamos lá, olha lá, My Quest. Então já coloque 100 K likes, coloca aí mais um código, 100k likes, mais um código para vocês. Então vamos colocar o número 2, vamos usar a Zoom. Socorro. Aqui level 2, ó. Então os levels é fácil de conseguir, os levels é fácil. Pera aí, gente. Eita, ah, entendi. Vou ter que, socorro, ó. E aqui eu vou ter que fazendo sempre as missões, o que conseguir tá chamando todos aqui. Peraí, eu vou pelo combate, que é mais fácil, porque aí eu uso autoclique, né, gente? O autoclique, enquanto eu não estiver forte. Eita, quase andei mal. Ó, é correto. Socorro, 16, 9. Dão flopando, ó, os flopa. Ó. Top.
ó. Level 8, level 10. Já tô level 10, level 11, ó. Vai flopa. Eita, vamos encostar aqui. Tó. Vai flopa. Pronto. Clicou de novo, parou o autoclick. Já vou clicar em quest de novo. Como eu falei absurdamente, eu vou ter que estar usando essas limite quest 1 só. Então já vamos pro outro level ali. Pra outro... Ah, é muito fácil conseguir level, galerinha. Muito fácil. Então vamos ver. Aqui, ok. Oi, oi. Level requerimento 150. Eu acho que eu tenho que conseguir por aqui. Vamos aí, tem que usar a letra Q. Mas não foi para isso o vídeo. O vídeo foi para colocar códigos, então vamos lá. CA, o link do jogo, ó. O link do jogo vai ficar na descrição do vídeo. Já clique em configurações, já clique em 100k likes. Vamos colocar mais um código. 100k likes você vai ganhar 500 gemas. 100k likes você vai ganhar 500 gemas. E mais 100, 500, 100k favoritos você vai ganhar mais 500 gemas. Então 500 com mais 500, 1000. Com mais 1000, 2000 gemas aí para você estar ganhando. E aí você vai tentar pegar a Dolce. A Dolce é a melhor fruta aqui para. Eu comprar de início, né, gente? Pra quem tava conseguindo farmar aí, pra conseguir farmar aí, ó. Enable PVP em 0,5 segundos, ó. Então, como eu falei, eu tenho que estar fazendo essas missões diárias, fazendo essas missões aí. Eu vou estar conseguindo levels muito rápido. Já tô level 11. Então, ó, tá vendo? Flopa Quest 1. Default aí, 100k favoritos, ou mais um código. Mais um código aí pra vocês. Então vocês precisam de colocar 100k ativo. Ó, level 25. Todos os códigos precisam level 25. Então 100k ativo. Próximo vídeo de a MMCA, eu vou estar trazendo aí um vídeo de pegando as melhores frutas, lógico, né? E dando mais dicas importantes. 100k ativo, coloco mais um aí. 70k active. 70k active. Será que é todos os códigos assim? Então vamos lá, mais um código. O que é que vocês têm que fazer? Eu acho que vocês têm que fazer tipo isso. Ó, eu coloquei 40k ativo, não foi? 70k. É só mudando. 70, 40. Colocou. Ó, código já expirado. Então, os códigos que estão funcionando, eu acho que absurdamente são esses. Vamos clicar de novo, configurações, tentando. Então, só vamos colocar os códigos que estão funcionando. Então, coloca aí 10k members. Mais um código que insuficiente se leve. Leve 25 mais você requerimento. Então nem o código funcionou para mim por enquanto. Eu tenho que estar fazendo essas missões para estar conseguindo level 25 mais, para estar usando todos esses códigos. Mas para vocês que já tem esse level, já vai estar usando, beleza? Então 10k members. Mais um código para vocês, update 4. Update 4, mais um código funcionando. Mais um código top para vocês, vamos lá. Ó. Código. É, gente, esses foram os códigos. Vamos deixar o like, compartilhar, se inscrever no canal para ativar o sininho, como eu falei, todos os códigos ativos. Enquanto isso, eu vou em combate aqui. Flopa level 1. Ó, aqui pro flopa que eu dou, ó. Ó, então eu consegui 5. Então, cada vez que eu vou pegando as coisas, eu vou conseguindo level. Assim que eu vou fazendo a missão, ó. Depois do level 1, acho que é level 25. Os outros flopa, né? É porque, como eu falei pra vocês, é MMCA, gente. Olha os gatinhos aqui que eu tenho que estar conseguindo aí. A fruta ainda eu tenho que estar usando, mas como eu falei, ó. Ó. Então, level 17 de 25. Vamos tentar pegar. Vamos pegar mais missão aqui. Pronto. Ó. Aqui eu consigo rápido, é reato, porque depois eu vou clicar aqui pra vocês entenderem. Ó. Na hora que você clica em menu, vocês têm. Eu tenho avaliado de 48. Pronto, 48 de Melen, Reater, que é vida, no caso aqui, você pode escolher aqui, ó. Pode colocar o montante de 48, o upgrade, por enquanto eu vou colocar o montante de. Você tá vendo? Foi pra 1060. E aqui ficou mais fácil, porque é só fazer as missões e sempre detonando o flopa, matando o flopa aqui, pronto. E isso, quest completo, level 19 de 20, né? E aí. Se eu procurar outro local, acho que de level. Pronto. E é isso. Deixa o like, compartilha, se inscreve no canal, ativa o sininho para mais vídeos de MMCA e valeu!